Me perdoe a luz que tá muito ruim, mas é porque já tá noite, eu tô dentro do carro. Mas eu preciso iniciar esse vídeo, porque foi tudo assim, na correria, na loucura. O Thiago tem uma prima que ela morava lá no Rio de Janeiro, ela foi morar em Londres. E eles vieram pra cá passar férias. E aí eles convidaram a gente pra ir lá no Rio conhecer. Lembra que vocês perguntaram pra gente se a gente tinha sonho de conhecer algum lugar? Sonho não. Mas eu já comentei com o Thiago que eu tinha vontade de conhecer as praias do Rio de Janeiro, Arraial do Cabo, Búzios, porque me parece ser umas praias muito lindas. E aí a gente viu que eles convidaram a gente para ir para lá e ia ser uma oportunidade de a gente conhecer as praias, ficar um pouco com eles, que eles já vão voltar para Londres dia 14. E aí foi assim, uma loucura, uma correria, porque aí a gente teve que ver com o pai do Thiago para ele conseguir, para ele ficar de stand-by lá na UP, fazer compra, organizar todas as coisas, arrumar mala. Aí a gente já tá aqui com um cooler com fruta, com água, com suco, e agora a gente vai pegar a viagem e torcer para não pegar trânsito. E aí a gente vai levar vocês com a gente, né? O Thiago tem uma prima, a Beatriz, que ela morava aqui no Rio de Janeiro. Ela foi embora pra Londres e veio passar as férias aqui no Rio de novo. Aí ela chamou a gente pra ir lá. E a gente nunca teve o sonho, né? Mas vira e mexe a gente comentava sobre as praias do Rio de Janeiro, ali, Arraial do Cabo, Búzios, que a gente vê as fotos do pessoal que vai e acha bem bonito. Só que a gente sempre tinha receio de ir por não conhecer, ter medo de entrar em algum local lá do Rio de Janeiro perigoso. Receio, né, de quando a gente não conhece a região. Aí a gente, de última hora, conversou com meu sogro. Ele falou que ia ver lá as coisas da UP caso precisasse. A gente fez compra, ajeitou tudo, fez mala na correria, e agora a gente tá indo lá e vai levar vocês com a gente nessa aventura. Just tell me what's on your mind, 'cause I don't have... Gente, paramos aqui em um lugar que a gente não sabe onde é. Pra esticar as pernas, eu vou tomar um cappuccino pra acordar, que agora é 12:40, né? É meia-noite e 40. Aí a gente parou aqui num posto, abasteceu. Aí não tinha banheiro. Aí a gente andou mais um pouquinho e parou no restaurante pra esticar as pernas, tomar um café e ir no banheiro também. Bexiga devidamente esvaziada. Tomamos um cafezinho, um cappuccino, na verdade. Agora as moças ali vai comer um moranguinho, né, Ká? Que tá fechado. Pé na estrada aqui, ainda falta 300 quilômetros. Bora. Oi, gente. Olha quem voltou por aqui. Ontem a gente chegou bem tarde, então a gente já foi direto dormir. Tava todo mundo dormindo, só a Beatriz esperando a gente. Tomamos café e já estamos indo pra praia. E eu tô aqui ansiosa, porque a gente vê as fotos, né, aquele mar azulzinho, tudo perfeito. A gente fica com aquela impressão que é muita perfeição, que pode ser Photoshop. Mas a Beatriz, o pessoal tava falando que é tudo real. Que ela chegou na praia, ficou meia hora só sentada, admirando a beleza da praia. E a gente agora, não sei, vai na Praia das Dunas, né? Aquela lá da escadaria, que o pessoal tira bastante foto, que é famosa, tem horário pra entrar, porque tem limite de pessoas. Aí a gente tem que acordar bem cedo pra ir nela. E como a gente chegou de madrugada, a gente dormiu até umas 10 horas. Aí a gente vai em outra praia e vamos levar vocês com a gente. A gente, paramos aqui pra comprar gelo. Mas assim, o jeito da cidade é que onde a gente tá é Cabo Frio. Só que a casa da prima do Thiago é em São Pedro. Eu acho que é isso, eu ainda tô me localizando aqui. Eu acabei de pesquisar no Google, tem uma bola de neve aqui em Cabo Frio. Paramos aqui pra pegar gelo, que a gente tá levando cooler, as coisas pra comer lá, porque a gente não sabe se a praia que a gente vai ter ambulante, não vai. E quando a gente sai com criança, tem que sair preparado, né? Sempre com água, comida, porque a gente adulto se vira. Agora com criança, tem uva ali no cooler já.
Eu só não trouxe os morangos porque eles são muito sensíveis e tava acabando amassando o que a gente trouxe na viagem de lá pra cá, né? A gente trouxe melão, banana, morango, trouxe o hortifruti inteiro. Mas aí eu deixei o melão e o morango lá, só trouxe a uva. Era até ter trazido a banana, mas esqueci de pegar. Mas tem salgadinho, biscoito, né, boneca? Mas a gente tomou café quase agora, né? Tá com a barriguinha cheia, né? E eu tô ansiosa pra chegar na praia logo pra ver. Eu também tô. Tá, cara? Só que demora. Tá demorando, né? É que não é longe, só que aqui o trânsito é bem intenso, assim, tem bastante carro, semáforo, aí acaba demorando um pouquinho mais. Olá, mas Beatriz. De distância mesmo não é longe. Eles estão tomando, acho que é água de coco. Chegamos aqui e aí tem toda a extensão do caminho para chegar aqui na escada, tem estacionamento. Aí tem um monte de coisa que não pode entrar. Just one glass in. You're already on my mind. When it gets late, I always realize that I need you. Are you thinking about me too tonight? Know. There's no reason to hold it back. I let it show all my feelings. Are you thinking about me too tonight? Mm-hmm. Your hands around my waist. Just let the music play. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine. Baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. Gente, estamos aqui já na metade, mas nas fotos que eu vi o pessoal na internet, eu não imaginei que era tantos degraus. É muita coisa. A gente só tá descendo, eu já tô morrendo de dor nas canelas. Vou virar a câmera pra vocês verem. Cheguei, eu tô com as minhas canelas tremendo. Ó, é aquela escada lá, ó, que a gente desceu. As meninas estavam falando que pra subir é só pela misericórdia divina. Aí aqui tem uns comércios, ó. Pelo que eu tava olhando, os preços aqui não são abusivos. E assim, pela dificuldade que é o acesso às coisas aqui, por causa dessa escadaria, eu achei os preços ok. Mas aí a gente trouxe cooler com água, trouxe guarda-sol. E o que eu fiquei mais impressionada é a distância do mar para os guarda-sóis, ó. Vou mostrar para vocês. A gente está sentada aqui, ó. E a água tá ali, ó. Tipo, o pessoal mergulhando no fundo. É estranho a proximidade do mar. Deixa eu mostrar aqui. Ó, a distância da areia pro fundo é muito pouca, ó. O pessoal tá ali com a água passando do umbigo e a gente tá sentado bem pertinho aqui. Gente, a água é surreal. A cor dessa água é surreal. Quando eu olhava as fotos nas redes sociais, eu achava que tinha um pouco de Photoshop. Mas o negócio é incrível. Aí vamos dar uma sentada pra ver se as canelas param de tremer. Porque, e olha que essa semana eu fui pra academia. Não era pra estar assim passando mal, não. Gente, mas o degrau da escada, ele é alto, né? Imagina a perna das bichinhas, não vai estar. Ai, Jesus. E a Cacá ficava, mãe, tô com medo de cair. Tô com medo de cair. Senta aqui pra descansar a canelinha, senta. Senta aqui do lado da mãe. Senta no cooler. Ah, tá com o celular.
Não quer sentar? Gente, eu peguei aqui o cardápio pra vocês darem uma olhada. As porções. Esses dias fomos lá na Praia Grande, lá perto de casa, e a gente pagou numa porção de peixe e camarão R$220. E ó, as porções aqui, o máximo que você acha é 150. Essa aqui de trigo de frutos do mar, mexilhão, camarão e filé de peixe. Aí aqui tem uns outros pratos. O mais caro é salmão com alcaparras. Mas pelo acesso aqui, eu achei os valores muito ok, ó. Deixa eu olhar aqui atrás, que as bebidas. A água, R$5. Ó. Tem lanche também, ó. Olha isso, misto quente, 15. Esses dias eu paguei 30 no misto numa padaria lá em Santos. Achei muito ok. E tem outras barracas, né? Que foi o moço que deixou pra gente ver. I could be wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you. Even though I wanted to, I should be trying something new. Gente, entrei na água. O início é geladinho, mas depois fica bem quente. Já coloquei aqui um negócio no cabelo pra não ficar palha no outro dia, né? Mas que delícia. É bem gostoso. Gente, é o que o pessoal faz. Levanta a mão com o quê? Com pão? Com peixe? Gente, eu tô impressionada com a cor e o jeito dessa areia. Parece bobeira, mas assim, é muito branquinha. E ela é muito fininha. Bem diferente da areia lá da Baixada. Até do litoral norte, porque a do litoral norte também é bem grossa. E essa aqui é super branca. Fim de dia já. O pessoal recolhendo os guarda-sóis. E, gente, venta muito aqui, ó. Só que eles colocam um saquinho com uma areia. E aí o guarda-sol pode dar o vento que for, não voa. É impressionante. Aí já tá todo mundo já levantando, tirando os guarda-sóis pra ir embora. Vai dar 6 horas já, mas ainda o sol tá bem claro. Aí agora as gaivotas estão fazendo a festa, ó. Aí o lixo que o pessoal deixa, quem cata é o pessoal que trabalha nos carrinhos. Fica ali atrás. Aí os carrinhos só não podem trabalhar com coisa com óleo, fritura, tudo grelhado, as porções. Mas é uma delícia essa praia. As gaivotinhas. O sol já tá indo embora, já tô até esbranquiçada. E agora a gente já foram dar o último mergulho, se lavar pra gente ir embora também. Gente, paramos aqui nessa praia, que o nome é Praia Grande também, pra ver o pôr do sol. Coisa mais linda. Agora já tá bem baixinho, mas eu consegui gravar pra vocês ele um pouco mais no alto. E a minha câmera tá cheia de areia. Eu tô cheia de areia. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked for. Gente, vamos ali, tomamos banho. Jantamos e vamos tomar um açaí. E começou a chover. Agora tá passando já, né, da chuva. É. Mas caiu uma chuva. Do nada. É. Mas eles estavam falando que aqui é que nem lá em Sergipe. De manhã chove bastante, aí depois o tempo fica limpinho, faz bastante sol. E diz eles também que agora é uma nuvem. Mas essa nuvem tá demorando a passar. Já passou. Ainda tá chovendo um pouquinho. Quem tá animada pra comer açaí? Eu! I could be
wrapped around your arms instead of being lonely. We could be gazing at the stars, but now it feels just like I wandered off into a room and closed the door behind me. I never gave the key to you, even though I wanted to. I should be trying something new, but now my body's aching. I'm tired of dwelling in the dark, it's just that my heart can't take it. I didn't know what it... Gente, pra não perder o costume, viemos aqui no mercado. Supermercado, super bom. Não, gente, ele ficou com muita saudade de ir no mercado, porque não tá indo no mercado esses dias não, né? Que a gente foi ontem, né? Você foi ontem, eu não fui. Aí um dia sem ir no mercado já tá aqui, ó, tremendo. Já voltei. Ó, super confortável. Ó, amor, quando a gente estiver cansado... Tem outro aqui, ó. Tem dois, mano. Vamos aí, treino, falta muito. Quando a gente estiver cansado, ó. Ah, é tão gostoso. Assim, a fase mais complicada é um ano. Depois. É diversão. Aqui, Gal. É, Beatriz. É superior a 4 anos. Ah, que lindo. Vamos fazer comparativo de preço. Ah, a parte das folhas aqui é bem diferente, ó. Mas os valores estão bem parecidos com a Praia Grande. Aquela tava 4,98. Gente, a parte dos cafés, vamos ver aqui. Olha só, bem mais barato. 14,78. Cadê o pilão? O pilão tá 17,39. Vou aqui procurar um cappuccino pra mim. Vou ver se tem ali do outro lado. Eu tava lá no outro corredor e o negócio tá por aqui, ó. Aqui tem três corações. O que eu levo lá perto de casa do açaí é melita. Melita não tem aqui. Eu vou levar esse três corações com canela. Receita cremosa. R$1,99. Mas eu nunca tinha visto desse aqui, porção individual. Eu vou levar esse aqui, 100 gramas. Tá R$7,99. Ele é igual o preparo do Melita. São duas colheres pra 100 ml. Opa! Tem uma xícara grande, é 100 ml. Aí eu coloco com leite, fica bem mais gostoso. Olha, gente, bolo de aipim. Aqui fica na geladeira porque ele estraga fácil, né? Gente, eu tô passada. É, aqui pra gente é bolo de tapioca, né? E aqui, ó, cuscuz da casa, tradicional. Lá, isso aqui chama manjar, que é doce da casa. Ai, gente, que diferença. A gente ainda deu risada do Richard, porque ele falou que era cuscuz. Eu vou colocar aqui uma enquete, gente. Aquele, aonde vocês moram, é cuscuz de tapioca ou bolo de tapioca? Coloquem aqui nos comentários pra gente ver o que que vai ganhar. Eu acho que é bolo de tapioca. Eu conheço mais como bolo de tapioca. Você também, né, vida? Com certeza. Gente, esse biscoito aqui, ó. Eu não sei se eu nunca reparei, mas eu nunca vi desse biscoito da Piraquê imitando o Negresco. Lá. Ó, R$3,78.
Não sei se eu nunca reparei. Tem uma balança no mercado lá na Praia Grande, em Santos, na Baixada inteira, né? Tem balança em farmácia. Aqui tem balança em mercado. At me, I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them, but we got to... Gente, acabamos de tomar açaí, conversamos um pouquinho. Agora a gente vai todo mundo dormir, porque aí a gente acorda cedo e consegue aproveitar o dia de amanhã. E aí amanhã eu volto aqui com vocês pra gente continuar esse passeio juntas. Gente, voltei por aqui. Cá estamos nós de novo sem destino. Mas aí a gente já sai com um look meio praia, meio bater perna. Porque aí a gente, aonde der pra ir, a gente vai indo. Não sabemos se vamos passear em algum lugar ou se a gente vai em alguma praia. Mostra a lagoa aí pro pessoal aqui atrás da casa. Ah, lá na frente, né? Gente, olha só a lagoa lá na frente. E esse céu, sem nenhuma nuvem sequer. É bem pertinho da casa que a gente tá. A lagoa. Ah, é por isso que o Richard falou que tem camarão da lagoa? É, isso aqui ele falou que é a maior lagoa do mundo de água salgada. Eu achava que a lagoa era só de água doce. Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why. What is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied. Vender esse terreno aqui de baixo por 75 mil. Esse daqui mesmo, com essa vista. Aqui vem cá pra vocês verem. Legal. Parece que a gente vai descer na água, né? Ali tem caminho? Gente, o nome é Recanto da Tainha. Aí a gente fica bem deckzinho em cima da água. Gente, ó, chegou o primeiro pratinho aqui, que é anchova. Eu nunca comi anchova. Ai, vem até o dentinho. Pirão, molho de camarão, arrozinho e batata. Olha isso, vem até o dentinho, Kelly. Aqui é feito meter os dentes. É pra fortalecer a mandíbula. Dourado. E ali é filé de dourado? É. Ai, que delícia. O restaurante fica bem em frente a essa pracinha aqui da igreja. Ele comeu super bem. Comida gostosa, bem servida. Acho que aqui é um mercadinho do lado, deixa eu olhar.
É um mercadinho. Mercado do bairro. E o restaurante é Recanto da Tainha. Muito gostoso. Que colher, pai? Papai. Gostou do peixe, Lu? Gostei. Tava delícia? Tava, mamãezinha. Oh, e também o... molhinho de camarão? É, tava muito gostoso com peixe. E esse bigode do suco? Você comeu pirãozinho ou não, né? Comi não. Que delícia aqui, né, Lu? Fresquinho. Olha o papai e a Cacau atrás. Colocar uma rede aqui, vou se balançar. Com essa fresca, o que você acha? Depois de comer um monte. Não, a gente almoçou agora, mulher. A gente almoçou frango. Oi. Ah, naquele deckzinho ali? É. Eu vi vocês. Com a tia. As casinhas aqui, ó. Aí o pessoal já festa na frente de casa. Que delícia. E eu não sei se vai ficar bom o áudio. Porque aqui vem tá muito, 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 muito. É vento o tempo inteiro. Não tem como ficar com calor aqui, não. As casas devem ser bem arejadas por aqui. Olha o papai querendo abrir a cuca pra pegar a amêndoa. A pedra não ajuda. Essa pedra é levinha demais. Não gostou, cara? É ruim, né? Eu também não gosto, não. E ainda depois fica um negócio assim na boca, um rançozinho. Ah, ficou na linha. Quer mais? Ficou uma cicazinha na boca mesmo. É. Ó, oh, gente, uma amêndoa que eu vou comer, né? É pouquinho, né? Oh. Né? É. Estão batendo aqui. Vai comer, vai ser gostoso? Não gostou? Deixa eu ver, Lu, deixa eu ver. Lá, né? Ah, cara. É bom, é verdade, das crianças, né? A Cacá gostou. O melhor é ela, que é bom. Não quero mais. É bom, mas não quero mais, né? É bom. Tu quer, Lucas, um pouquinho? Ele só tá aqui, eu quero pra praia. Claro, é assim, é bom, mas não quero mais. I don't know where she came from. Kinda turned me upside down. I just don't know what to do. Gente, esses negocinhos eu jurava que era pedra. E é peixe. Gente. Não sabia não, eles ficam paradinhos e deitados. Eu achava que peixe não deitava, não? Eu achava que peixe não deitava. Esse peixe, não sei se você viu. Estão mortos. Ah, é morto? Tadinhos, por que será? Por que será? Olha lá, cortada a cabeça aí. Olha lá ali, ó, esse pedaço da espinha aparecendo. Tadinhos. Olha as cabeças. Ah, por isso então, porque eu já falei, nunca vi peixe ficar assim, inerte. Vamos para a próxima parada. I've got something on my mind. I bet you know what I'm thinking about. You know I can't stop loving you. Every time when you're looking at me, it feels like my heart is skipping a beat. Yeah, you know I can't live. Gente, chegamos na outra praia aqui, ó. É cheia de duna, mas também venta muito. Não sei se vai dar pra ver o rio. Areia bem branquinha, igual aquela que a gente viu. Só que essa é, as coisas são mais liberadas, né? Ó, o mar. Essa também
mais cheia, né? Do que a lá em Arraial do Cabo. Gente, tá um vento com força aqui. Eu até prendi meu cabelo que parece que eu tava andando de moto. Tá todo embaraçado. Então a gente fica toda hora levando banhos e banhos de areia. Gente, chegamos por aqui. Meu cabelo, ele tá duro, duro. Eu nem molhei ele hoje, mas ele tá duro de areia de praia, porque ventou demais. Tá duro e como tava ventando, grudou areia e vento e uma loucura. Mas eu tô impressionada com a beleza das praias daqui. A gente chegou aqui agora, vou entrar, vou finalizar o vídeo com vocês. Pra conseguir editar hoje e já postar amanhã. Gente, eu nunca tinha visto um pé de siriguela tão grande em toda a minha vida. Olha aquilo lá. Deixa eu aproximar aqui pra vocês verem. É muito. É aqui do lado, na vizinha. Ai, as formigas estão subindo meu pé. Olha isso. É muita, muita siriguela. E o pé muito grandão. Eu já tinha visto o pé de siriguela lá no Nordeste, mas eu nunca vi um pé assim, ó. Desse tamanho todo. Deve ter muitos e muitos anos esse pé. Gente, a mais nova banguelinha da família. Abre a boca assim, ó. Isso. Acabou de perder o primeiro dentinho, né, cara? Põe aqui na mão da mamãe. Muito pequenininho. Tá bem molinho. Aí o tio Richard só fez assim com o dedo, o dentinho pulou, né, cara? Nem doeu, né? Nem doeu. Também fiz isso na hora certa. É, esperou ficar bem molinho, né? Gente, voltamos por aqui pra finalizar o vídeo, pra eu conseguir depois já editar e soltar pra vocês. E considerações. Gente, eu tinha muito receio de vir pro Rio. E o GPS me mandar pro lugar errado. A gente tinha uma série de receios. O Thiago também tinha. Só que o Richard, que é o marido da prima dele, nos tranquilizou e falou: não, não venha, que é tranquilo e tal. E a gente veio. E aqui, o local que a gente está, eu não tenho o que reclamar. Porque eu não me sinto correndo riscos. E eu achei bem tranquilo. Eu achei o pessoal daqui muito da paz, assim. Você vê assim o trânsito, um fecha o outro e não se buzina para um pro outro, sabe? Fechou? Ok, vida que segue. Sabe, eu acho que o pessoal não se estressa com tudo. Tem coisas, situações que a gente viu aqui, se acontecesse lá na Praia Grande, em Santos, enfim, na Baixada, ia ser gritaria, ia ser, ih, tá louco, ia ser xingando mãe, ia ser uma loucura. E a gente passou por várias situações aqui que, assim, aconteceu, ok. Hoje mesmo a gente sem querer fechou uma rua. Era uma rua muito estreitinha que dava de frente pra lagoa e a gente parou o carro pra poder olhar. Quando viu, fechou a rua, ninguém conseguia nem subir nem descer. Se é lá na Baixada Santista, iam começar um buzinaço, uma gritaria, iam xingar nossas mães. Só que aqui o rapaz que tava querendo subir esperou a gente entrar no carro numa boa, o que tava querendo descer também. E depois, quando a gente passou pelo que tava querendo subir, ele ainda deu uma dica. Ele falou, o que que ele falou que a Beatriz disse? O rapaz que tava subindo naquele carro, quando a gente fechou a rua, a Beatriz disse que ele deu uma dica de local pra ir. É. Aí eu falei assim, gente, olha só, jamais aconteceria isso lá. Ninguém ia dar dica, ia buzinar, ia falar um monte. Então assim, eu senti a vibe do pessoal daqui muito tranquila.
Sabe, aquela coisa assim, eu dou uma boiada pra não entrar numa briga. Tipo, tudo muito tranquilo, o pessoal muito na boa. O trânsito vai fluindo. O trânsito eu achei um pouco, como é que eu posso dizer? Diferente. Eu achei o pessoal assim um pouco mais afobado no sentido de rapidez e de acelera e freia e vira e não dá seta e tal. Só que mesmo nessa maneira de ser o trânsito, todo mundo se entende, porque você não vê a galera buzinando nem se xingando. Eu achei assim super harmonioso. E até a gente brincou ontem, a gente foi no mercado, eu mostrei aqui pra vocês. O Richard tava brincando e ele soltava uns gritos no mercado, fazer graça para as meninas rirem, e ninguém nem olhava. Então assim, ninguém nem se incomodava, tava tudo tranquilo, tudo numa boa. Então a gente tirou aquela má impressão que a gente tinha do Rio. E pelo menos a região que a gente tá aqui, eu achei muito tranquila, muito família. Por mais que tá em época de carnaval, a gente não viu assim, sabe, loucura, bagunça, gritaria, furdunço, tudo muito tranquilo. Né, vida? É sossegado, né? Suas considerações sobre essa região do Rio. Aqui a gente tá alta 10, tudo legal. Tranquilidade, é uma cidade bem bacana, né? Tem de tudo, né? E uma coisa, gente, que praias são essas? Aquela praia de Arraial do Cabo, eu fiquei assim, meu Deus, vale cada degrau que você desce e depois você sobe chorando. Vale, porque que mar é aquele, que areia é diferenciada, gente, é muito, muito especial, sabe, é uma praia. Eu já fui em Salvador, já fui em Maceió, mas quando eu fui em Maceió eu era muito criança, não lembro direito, mas já fui lá no litoral norte, tem praias maravilhosas, tem, lindas, lá em Paraty tem umas ilhas que são maravilhosas, que a gente também já foi, de águas bem azulzinhas, agora praia, tipo areia e mar, daquele jeito que eu vi, eu nunca tinha visto, não. Você também foi a primeira vez, né, vida? Sim, igual aqui, a gente nunca tinha ido lugar nenhum. Parece que pegaram uma pintura assim e colocaram vida na pintura. Lá em Paraty, quando a gente vai, é mais pro verde, né, não é pro tanto azul, e também é ilhas, não é? É o bar que sai, aqui não, é na costa, né? Aqui é praia aí, mesmo. É bem branquinho, né? A gente ficou bem impressionado com a beleza das praias. E a gente foi em... Passou umas três, que é a mesma coisa, né, vida? Areia branquíssima e água super azul. A cidade aqui é muito tranquila. Não conhecia, não, mas... Gostei bastante. Foi o Thiago que falou, nota 10. Eu vi que tem várias seguidoras que é aqui da região. Tem seguidora que é daqui mesmo, de São... Como que é o nome? São... Oi? Aonde a gente tá? Aqui é a Aldeia de São Pedro. Eu vi que tem seguidora que é aqui de São Pedro, tem seguidora de Cabo Frio, tem seguidora de Magé, tem muita seguidora do Rio. Só que sempre quando fala assim, Bruno, eu tava perto de tal lugar, aí eu já tô em outro lugar, porque a gente fica o tempo inteiro rodando, hoje a gente foi em vários lugares. São Pedro da Aldeia. São Pedro da Aldeia, isso. Fomos... Vocês vão ver aí onde a gente foi. A lagoa é muito bonita, né? Tem aqui. Que lagoa linda. E, gente, e que natureza, né? Como Deus é perfeito. Como é que pode, no meio, assim, se formar uma lagoa de água salgada e peixinhos e vários camarões? Como o camarão aqui é barato também. Eu falei pro Thiago que eu queria levar camarão. Porque a gente ama camarão e aqui camarão é barato pra caramba. Mas... Eu vou fazer o seguinte, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui pra eu conseguir postar logo pra vocês. Nesse vídeo eu tenho vários abraços pra mandar. Esse vídeo eu não vou conseguir mandar porque eu sempre tenho que olhar no outro celular os abraços que eu vou anotando conforme eu vou respondendo vocês vão pedindo. Então hoje eu não vou conseguir mandar os abraços, mas aí no próximo vídeo, que também ainda vai ser da viagem, que amanhã a gente pretende ir em outro lugar e eu vou levar vocês com a gente em todo lugar que a gente for, aí eu vou anotar direitinho os abraços e no próximo vídeo eu mando pra todo mundo. Então é isso. Que Deus abençoe cada um de vocês, né, Ká? Uhum. Imensamente. Obrigada por nos acompanhar, por estarem aqui. Se gostou do vídeo, não esquece de... dar like no canal, é muito importante. Pro YouTube.
YouTube saber que vocês estão gostando e entregar para mais pessoas. Ai, que lindona. Minha mais nova janelinha aqui, falando para vocês que é muito importante curtir pro canal entender, né, cara? E também, quem não viu o vídeo novo, bora ver. E é isso aí, gente. Um grande beijo e até o próximo vídeo.